nosso companheiro Dil Sacramento como melhor jogador em campo da Rádio Bandeirante Brasília. Obrigado, obrigado, agradecer toda a rádio aí. Mas eu sozinho não ganho o jogo, esse prêmio aqui vai para o grupo. Diferenciado nosso porque joga muito, vamos ouvi-lo. O grupo todo venceu, voltou no segundo tempo, escutou o Fossati, cobrou de nós, nós voltamos no segundo bem, graças a Deus, nós saímos para ficar. Então vocês viraram mais por mérito de vocês ou falhas do Goiás, Walter? Mais mérito de vocês ou falhas do Goiás? Não, nós saímos mérito do nosso time, porque no primeiro tempo só deu nós. Eles chegaram duas bolas paradas, nós levou dois gols. Nosso time voltou no segundo tempo, concentrado, firme, graças a Deus, nós saímos para vitória. Segundo gol foi bom, aí a partida. O Fabio falou, nenhum goleiro do planeta pegaria a bola, você concorda com ele? Não, graças a Deus, né? Graças a Deus, porque ele minha porte forte. Que é a grande estrela do jogo. Minha porte forte é o chute, né? Graças a Deus, eu tô acertando um chute aí e continuar a fazer gol para ajudar o time do Internacional. E agora pensar na quinta-feira, que é um jogo importante. É um momento iluminado para você, cara? Teve comemoração especial aí? Tem novidade? Vai ser papai? Vai falar isso, graças a Deus, porque vai fazer, já fez 3 meses que minha esposa tá grávida. Uma felicidade, eu falei que o Senhor ia ser para eles. Graças a Deus, tudo certo, que Deus é bom. Um para ele, um para ela. Ou para ele, ou para ela, tanto faz. Esse vinho vai vir com muito carinho. Pode ser uma menina, pode ser um menino. Agora é pensar na quinta-feira, que vai ser um grande jogo.